Se me aparecer meus negócios, senão, assim, muitos homens vão se apaixonar. Olha só, eu tenho uma coisa pra falar, antes de tudo. Bem, eu adorei o evento Happy Hollywood Mae que aconteceu em Mauá. Pena que eu não pude ficar lá muito tempo, porque eu sou uma pessoa que é muito desejada. E eu preciso estar em eventos do lugar ao mesmo tempo, entendeu? Gente, mas eu adorei estar com vocês, lindas, lindos, lindos. Não tão como eu, mas, né? Só um pouquinho bonitinhos. Gente, eu tô aqui mesmo pra falar as experiências que eu estou fazendo. E ó, minha amiga, vou chamar ela aqui pra sentar do meu ladinho. O nome dela é Titica, Titica, Titica. O nome dela? Titica, Titica, amiga. Tchau.